esta noite, pela primeira vez, bem-vindo à SIC, Artur Albarrão. A cadeira do poder. Já lhe dou autógrafo de equipa. A cadeira do poder. É o jogo mais divertido da televisão portuguesa. E nós resolvemos julgá-lo. Porquê? Porque há pelo menos 10 milhões de portugueses, eu digo 10 milhões porque não há mais, que seriam capazes de ser um ótimo primeiro-ministro. Portanto, soltem esse leão que existe dentro de vocês. Leão? Essa águia? Esse dragão que existe dentro de vós e venham cá jogar a cadeira do poder. Eu vou explicar-vos como é que este jogo funciona. Para já, temos aqui, se eu guardo costas, faz favor, afastem as pessoas, temos aqui a casa mais importante deste programa, que é a Casa da Democracia, o Parlamento. E o Parlamento, este nosso Parlamento aqui, reproduz cientificamente a Assembleia da República, com as suas tendências de voto, as suas profissões, idades, sexo, mas pouco, etc. E, como qualquer Parlamento, tem que ter um presidente. E nós escolhemos o melhor presidente para este Parlamento, Artur Semedo. Senhor Presidente do Parlamento, aqui os deputados têm opinião. Têm opinião, mas não têm viagens nem ajudas de custo. No entanto, vão ser aqui dirigidos com pulso de ferro. Pulso de ferro e luva de plica. Porque o Parlamento... Semedo, o Presidente do Parlamento. E o que é que seria um país sem um líder da oposição? Não podia vir no mapa. E nós temos um líder da oposição neste programa que é um orador brilhante. Um homem que tem empolgado Portugal muitas vezes com a sua palavra. Pedro Santana Lopes. Obrigado por ter vindo. E as maiores felicidades para a sua prestação, que não vai ser fácil, com certeza.